Pai, irmãos, quem está falando aqui é o pastor Davi. E o pastor José Carlos da dupla Irmãos Viana. Olha aí, gente, de Sonora, Mato Grosso do Sul. Estaremos cantando dia 1º no Parque da Cidade aí. Uma grande cruzada evangelística. Grande cruzada evangelística. E no dia 2 de março, vai ser na Igreja Sede Santa Ceia. Você é o nosso convidado para estar com a gente. E no dia 3, pastor Carlos. Poxa, no coração, Davi, de uma congregação no bairro Novo Tempo. Irmãos Viana cantando. Pastor José Carlos pregando com o nosso amigo, pastor Evilásio. Na Assembleia de Deus, você não pode perder, vai ser bênção. Vamos lá, gente. Deus abençoe, irmãos.